Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira, você está no canal Cartões de Crédito Alta Renda e hoje eu quero falar com vocês sobre Santander. Ele fecha o trimestre com lucro em alta e soma 4,1 bilhões de reais. Loucura, hein? Muita coisa, né? É sobre este assunto que iremos tratar aqui no canal hoje. Olá amigos do canal Cartões de Crédito Alta Renda. Em novembro do ano passado, eu me encontrava numa situação que eu não tinha um cartão de crédito para fazer um seguro do carro. Um simples seguro de aplicativo que exigia um cartão de crédito, eu não tinha. Naquele mesmo mês, bateram no meu carro, né? E eu não tinha um cartão de crédito para parcelar o conserto. E seguindo todas as estratégias aí do canal do nosso amigo Leandro Vieira, aí, nossa, eu assisto todos os dias. Eu assisto as lives offline e tal, depois, porque às vezes não dá tempo. E seguindo toda a estratégia dele, eu consegui 8 cartões de crédito Platinum, né? De janeiro pra cá. E a gente tá no começo do ano, né? Consegui aqui, Latam Pés, Azul, os melhores Platinum, né? Tem um do Safra pra vir também. E a cereja do bolo chegou essa semana, o C6 Black, né? Tô também seguindo as estratégias dele. Eu consegui de movimentação de conta, né? Porque eu fui liberado por R$100 de limite inicial. Mas veio com um limite muito bacana de 30 mil, o Carbon Mastercard Black. Valeu aí, siga a estratégia do homem aí que dá pra ficar com a mesa cheia de cartão igual a ele. Valeu, tchau galera. Gente, o Santander fecha o trimestre gerando aí um lucro estrondoso, né? 4,1 bilhões de reais. E vamos à nota então. A instituição apontou que as despesas líquidas com provisões para devedores duvidosos, que é o PDD. Fazendo uma análise aí, faz a projeção de clientes que podem não pagar as dívidas. Dar um calote, certo? Ficaram em 3,325 bilhões, alta de 5,2% antes o trimestre anterior e baixa de 0,3% em relação ao segundo trimestre de 2020. O Santander Brasil obteve lucro líquido gerencial de 4,171 bilhões, no segundo trimestre de 2021, o que representa alta de 98,4% na comparação com o mesmo período do ano anterior e um avanço de 5,4% antes do trimestre imediatamente antecedente. O resultado veio acima das projeções dos analistas consultados pelo Valor, que apontavam um ganho de 3,936 bilhões. O lucro societário do Santander ficou em 4,103 bilhões entre abril e junho, com alta de 102,6% ante igual o intervalo de 2020 e de 45,7% no trimestre anterior. Construímos uma história de transformação tecnológica com olhar no cliente através de um sistema integrado de negócio, o que possibilita uma melhor experiência. Essa combinação alinhada a um modelo de gestão eficiente permite uma expansão acelerada em nossa base e, ao mesmo tempo, crescimento dos resultados forte, de maneira recorrente e consistente ao longo dos anos, disse em nota o presidente do banco, Sérgio Rion. O terceiro maior banco privado do país em ativos contabilizou margem financeira bruta de 13,424 bilhões no segundo trimestre, com estabilidade entre o trimestre anterior e a queda de 1,5% em relação ao segundo trimestre de 2020. A margem com clientes foi de 11,473 bilhões, com alta de 1,6% na comparação trimestral e de 4% em 12 meses. Dentro dessa linha, a margem com produtos subiu 1,6% no trimestre a 11,332 bilhões em termos percentuais. A margem caiu 10,2% e 10,6% no primeiro trimestre. Já a margem de operações com o mercado ficou em 1,951 bilhão, com a queda trimestral de 8,4% e anual de 25%. As despesas líquidas com provisões para devedores duvidosos, PDD, ficaram em 3,325 bilhões, com alta de 5,2% ante o trimestre anterior. Se não for considerada o PDD extraordinária feita pelo banco segundo trimestre de 2020 para lidar com a pandemia, a queda anual seria de 0,3%,
O resultado líquido no trimestre é fruto de despesas de 4,71 bilhões, mais um ganho de 746 milhões com recuperação de créditos que haviam sido baixados a prejuízo. As receitas prestação de serviços e tarifas bancárias atingiram 4,7 bilhões, com alta de 7,6% no trimestre e 26,8% em 12 meses. A principal linha de receita é de cartões e serviços adquirentes, que subiu 10,1% no trimestre, chegando a 1,146 bilhão. Na sequência, as receitas de conta corrente aumentaram 0,5% a 965 milhões. E comissões, né, de seguros saltaram 23,9% para 920 milhões. Segundo o Santander, o bom desempenho é o resultado do aumento de vinculação de clientes e a maior transacionalidade. Em cartões, o banco cita o maior faturamento tanto em crédito como em débito. E o aumento da base de clientes cartonistas, que cresceu 21% em 12 meses e 5% no trimestre. Olá pessoal, tudo bom? Eu sou o Leandro Vieira do canal Cartões de Crédito Alta Renda. Você conhece o nosso canal? Nosso canal, a gente fala de investimentos, nós falamos da vida financeira, de uma área financeira, de uma forma que você entenda bem. Cartões de crédito, alta renda, baixa renda, média renda, segmentos de bancos segmentados, varejo, exclusivo e até o nível prime. E também digital, contas de todos os bancos, falamos de todos, sem exceção, aqui no nosso canal Cartões de Crédito Alta Renda. E eu espero você, eu convido vocês a se inscreverem no canal, a conhecerem um pouquinho do nosso trabalho no nosso canal Cartões de Crédito Alta Renda. Sejam todos muito bem-vindos ao nosso canal. Bem, a nota aqui é extensa, então eu vou deixar o link para vocês aqui, vai contar tudo o que aconteceu com o Santander no trimestre aí e as informações dadas pelo presidente do banco. No entanto, fica aí essa ressalva que o banco realmente gerou lucro nesse trimestre. Vocês viram aí um pedacinho da matéria que eu acabei de falar aqui. Contas bancárias, explodiu aí a receita, sendo cartões de crédito um fator assim predominante, e é o que eu venho falando nas lives, onde o cartão de crédito, devido à sua rotatividade, devido à sua operação, mais linhas de empréstimo pessoal, sem garantia e com garantia, traz maior rentabilidade para a instituição financeira, dando isso, essa rentabilidade é oficial para o Santander. Cartões de crédito, empréstimo sem garantia, com garantia, vem sendo o carro forte das instituições financeiras. E eles, nesse próximo trimestre, com certeza vão alavancar ainda mais devido à exigência do mercado e à concorrência acirrada em linhas de crédito, em linhas de cartões de crédito, com benefícios, sem benefícios. Os clientes já sabem quais são e para onde eles irão nos próximos meses, buscando a maior credibilidade da instituição financeira, atendimento com qualidade, produtos financeiros que têm a ver com o cliente, e assim, com certeza, o banco, as instituições financeiras vão alavancar ainda mais, sabendo lidar com o seu cliente nesse novo formato de cliente digital. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo aqui no canal Cartões de Crédito Alta Renda, dentro do nosso quadro As Rapidinhas do Alta Renda. Até o próximo vídeo. Fique com Deus.